Olha, pessoal, olha, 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 olha. Toma! Flechada na bunda, velho. Olha, olha, olha. Vai fugir, não. Opa, zumbizinho aqui comigo também. Vamos matar do cara. Volta aqui, mano. Ih, só tinha uma flecha. Puta que pariu. Tem que te matar na pistola. Mas não foge. Somos todos amigos. Engraçado. Aqui, ó. Tá sangrando já. Tá nos dias. Pronto. Foi um. Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prates e sejam todos muito bem-vindos a mais um novo vídeo. Hoje estou aqui, pessoal, no DayZ Ultimate, mais uma vez, né? Acabei de me equipar aqui, como vocês puderam ver, né? Peguei uma mochilinha melhor, tô um pouquinho mais equipado. E vamos lá então para 5-1, né? Ver se a gente encontra alguma pessoa e pega itens melhores. Eu só tô com essa arma aqui, essa Uzi, pra atirar nos caras, porque o meu crossbow só tinha uma flecha, né? Eu gastei naquele noobzinho lá que a gente viu no começo do vídeo. Mas não tem problema. Acho que com essa PDW aqui a gente já mata alguém, né? E pega item de alguém. Temos 40 munições. Mas antes, deixa eu ver se tem itens aqui dentro desse negócio. Ó, deu um network trouble aqui já. Pra variar, né? Sempre quando começa a gravar, começa a acontecer tudo. O zumbi tá tentando entrar ali a qualquer custo, velho. Será que tem alguém aqui? Nesse armazém? Vamos ver. Tomar um cuidado, né? Vamos primeiro vasculhar tudo aqui. Bom, parece que não tem ninguém. É, não tem ninguém mesmo. Vamos ver se a gente encontrou alguma coisa que nos interesse. Aqui tem munição de arma, ó. Opa, Lanfield. Esses 5 munições de Lanfield. Tá, não quero pegar aquela arminha ali. Vou pegar só a Lanfield mesmo. Derrubar aqui esse crossbow. Deu uma lagadinha. E vamos pegar aqui essa Lanfield, né? Derrubei o crossbow, pessoal, porque eu não tenho munição pra ele, né? Então não tenho por que eu ficar carregando ele na mão. Ainda mais que ele tá equipado na minha mão, então. Mas um motivo de eu ter que passar ele pra frente, né? Aqui tem uma garrafinha de água. Vamos comer aqui. Só pegar essa garrafinha mesmo. Poder tomar um pouco de água, porque comer. Eu comi bastante, só faltava ele beber um pouquinho, né? E eu tava jogando aqui antes, em off, né? Logo depois de ter matado aquele carinha. Eu vi que tem como se infectar aqui, né? Os zumbis batem em ti, tu pode ficar infectado. Daí o que acontece? O personagem começa a perder vida, né? De pouquinho em pouquinho, 10 em 10, eu acho, de blood por segundo. Parece ser pouco, mas é por segundo, então, tipo, em 10 segundos tu já perdeu 100 de blood. Eu dei sorte de ir no hospital ali encontrar a medkit, né? Porque o servidor tá full. E quando o servidor tá full, é mais difícil de encontrar itens médicos, porque geral limpa os hospitais. Dei sorte muito mesmo de ter encontrado um monte de medkit lá. Bom, vamos pra 5-1 agora, a gente tá um pouquinho mais equipado, né? Estamos com 5 munição de Lanfield. Acho que a Lanfield é boa aqui, então vamos lá. Tem uns zumbizinhos seguindo a gente. Tá nesse clima tribom, né? Essa névoa desgraçada. Só pra dar lag no PC. Pera aí, o que que tem lá na frente? Parece que tinha visto um carro. Ah, enfim, impressão minha. Tudo muito quieto pra cá. Atrás era zumbi. Estamos chegando perto da 5-1 agora. Ah, pessoal, esqueci de falar da novidade, né? Ah, não, falei já dela, mas eu não sei se todo mundo assistiu o vídeo que gravei de MetaDayZ, o último, né? Até o final. Aquele que eu falei da novidade do Top GTA. Então, pessoal, eu tô com o mouse novo agora, tá? E ele tem 200 de DPI a mais do que o meu mouse antigo. Ou seja, o meu antigo tinha 800 de DPI. Esse daqui tem 1000. E ele é um pouco menor, então, tipo, não tô muito bem acostumado, tá ligado?
Mas eu acho que eu consigo jogar bem. Vou conseguir jogar bem. Vamos ver. Tem que me acostumando com o tempo agora, com esse novo mouse. Mas ainda bem que meu pai tinha um sobrando lá no trabalho e me trouxe esse, porque... Ah, eu tenho uma história pra contar pra vocês, pessoal, que vocês não vão acreditar. Eu tive que ir duas vezes lá no centro, né, onde eu comprei um outro mouse lá. E as duas vezes que eu peguei os mouses de lá, estavam todos estragados. Aí eu, porra, fiquei muito indignado e falei: ah, me devolve essa porra desse dinheiro aí, mulher, que esses mouses que tu me deu aqui são tudo fudido. E a mulher tava falando: ah, é que eu que estraguei o mouse, sei lá o quê, mas o mouse já veio estragado, velho. Os caras vendo o negócio estragado pra gente e ainda querem ficar com o nosso dinheiro, tá ligado? Eu não deixei barato, velho. Comecei lá, fiz até um escândalo lá com a caca dela. Ela me devolveu o dinheiro. Ela falou: ah, é que o mouse pra mim é barato, daí tem mais chance de vir estragado. Mas não é porque o produto é barato que tem que vir estragar o negócio, né? Aquele meu mouse antigo, ah, era zumbi aqui atrás. Aquele meu mouse antigo que eu usava 2, 3 anos já, custou 8 pila, pessoal. E não, nunca vi mouse melhor. E tinha 800 de DPI ainda. Aí eu peguei um igual lá, né, com ela, e tava estragado o conector dele. Depois peguei um outro lá e tava estragado o botão esquerdo já do mouse. Não dava pra clicar. Aí fica foda, né? Tem uma Sanchez ali na frente. O problema desse servidor aqui é que tem muita árvore, né? E esse zumbi filho da puta não para de me seguir também. Então, tipo, pode ter gente de tudo que é canto, né? Ai, que merda esse bicho chato. Para de me seguir, caralho. Eita, aqui na frente o que eu vi? Era outro zumbi. Puta, esses bichos não param de me seguir, velho. Só pros players ver ali, ó. Tem um cara correndo com o zumbi atrás, atira nele. Caceta. Aqui eu encontrei um cara uma vez, né? Vamos entrar lá pra 5-1 então. Agora os zumbis saíram do meu pé. Saíram. Ou estão ainda saindo, vamos ver. Deu uma lagada aqui já. Normal, né? Ah, achei que era uma pessoa ali. O problema dos zumbis correrem desse jeito é que a gente se confunde, né, com o player. Ih, meu, parece que tá vazio assim com um. Não pode ser verdade isso. Eita. Que é isso, velho? Daí tu não insistiu, hein? Lá dentro, ó. Mataram um cara. Foi daqui de dentro que veio esse tiro, hein? Foi daqui de dentro da 5-1 porque eu ouvi. Eita, bah, velho. Olha só esse network turbo. Eu tava lá nos. No fundo da 5-1 e vim parar no início ali. Que cunezinho é aquele dali, velho? Será que quando tem zumbi agrado na gente? Aquele bonequinho ali, ó. Que louco. Bom, vamos lá, né? De lane field a gente não pode bater de frente com o cara. Porque acho que ele tá lá no interior da 5-1. Então vamos ter que tentar matar ele na PDW aqui mesmo. Ó, o carinha cansou de correr. É isso, cara. Por isso desse ícone aí, ó. Eu encontrei um item no hospital lá que chamava Epic Pain, alguma coisa assim. Que daí recuperava a estamina do personagem. Na hora eu não pensei que fosse existir estamina aqui, tá ligado? Não sei se existe aquele item então, porque existe estamina. Agora eu não posso correr mais. Meu carinha cansou. Só o que faltava ter mais essa. Vi uma cabecinha lá na frente. Agora não sei se era zumbi ou se era player. Ó, agora dá pra andar já. Dá pra correr, na verdade. Entrar na 5-1, será? No interior dela. Ó, a musiquinha diabólica aí tocando no fundo. Tem corpo ali na frente, eu acho. De zumbi, de certo. Vamos entrar então pra 5-1, né? Ah, começou a ficar cansado já o carinha de novo. Esse carinha é um boss, hein? Ali, ó, viu um player.
Isso, bate em mim, filho da puta. Ué, ali ó. Chupa, desgraçado. Falei que matava com a PW. Agora, será que era ele que tinha vindo aqui ver o corpo desse cara? Que tu tinha, mano? Tinha essa Remington aqui, mas não tinha munição pra ela, né? Desgraçado. E tu, o que que tu tinha? Nossa, velho, tu tava rico dos itens aí. Meu Deus do céu. Pera aí. Pera aí que já vem, tio Luteado. Deixa eu ver que munição que tem aqui. Vamos ver se tem de... Opa, ela é Enfield, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos derrubar uma coisa aqui pra gente poder ir lá pegar aquela mochila. Aquela coiote dele. Daí a gente volta pra cá, se equipa aqui. Depois a gente equipa os itens dele. Ai, tá zoeiragem comigo. Tem que derrubar mais coisa aqui. Pra poder pegar essa merda da mochila dele. Ai, meu Deus! Vou derrubar todos os meus itens no chão aqui, daí vai vir alguém me matar. Chegou um carro aí, ó. Que eu disse? Que eu disse, velho? Não disse que ia vir alguém? Aqui. Agora a gente vem pra cá e pega as balas de Enfield. Essa bandagem aqui. Ó. O cara tá buzinando que nem um doente. Ih, chegaram num carro, velho. E agora, como é que eu vou matar esses caras aí? Tô fazendo isso pra ver se eu vejo alguém. Tem um carro ali, ó. Agora ele viu que eu tava aqui embaixo. Desgraçado. Vamos lá, velho. Desce aí. Confere quem é que tá aqui dentro. Ah, tá ali embaixo já, ó. Ah, meu. Fez errado vim conferir esse cara aí. Eu tava aqui já. O que tu tem dentro desse carro? Puta que pariu, uma Saiga? Coisa boa, hein, velho. Passa pra cá. Ué, não quer vir, Saiga? Pô, que isso? Vamos ser grandes amigos. Ali, ó. Ah, te fuder, velho. Vai querer me matar? Mas credo. Mas credo. Quebrou minha pata. Vamos lá, vamos pegar aqui, ó. Que eu tinha minhas coisas aqui, né? Vim pro cantinho aqui. Vou usar minha morfininha. O que tu tinha aqui, hein? Que tava atirando em mim, todo felizão. Essas balas de ouro aqui agora são minhas. O cara quase me matou, hein, velho. Tá cheio de corpo agora aqui. Pra mim lutear. Nossa, olha quanta coisa, cara. Nem sei onde começar. Começar com a granadinha aqui. Foda-se que ele morreu em cima do outro cara, né, meu? Tava com um coiote, tava cheio de mochila aqui, ó. Não, quero lutear outro cara, velho. Que tava luteando antes. Esse aqui é o gear do Beast. É Beast o nome desse filho da puta? É Beast, tá, beleza, Beast. Vamos ver se tem agora o gear do outro cara. Não, velho, não quero ter o gear. Aqui. Vamos lá, bala de uso aqui também. Bala de Enfield. Aqui, bala de 12, ó. Vamos pegar essa 12 aqui. Vem pra cá, bala, vem pra cá, vem pra cá. Oi! Veio as balas, esse daqui é de AK, ó. Vou pegar essas balas também.
E tamo feito, né, velho? Ouvi um passo ali dentro, da 5-1. Morre aqui, zumbi. Vou pegar essa Remington aqui agora, né? Que a Saiga tá só com duas munição. E eu acho que agora vamos sair da 5-1, né? Saímos bem equipados já daqui. Vambora. Vamos embora agora! Ai ai. Deixa eu diminuir um pouco o som do jogo aqui pra mim. Pra ele poder falar com vocês. Espero que diminua pra vocês também o som, senão depois eu edito e diminuo, né? Então acho que é isso daí, pessoal. Espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, não se esqueçam, por favor, de avaliar este vídeo, né? Pra ajudar aí o Prates Play aqui. Dei aquele joinha. Eita, olha só que carro filho da puta. Odeio essa modificação desses carros. Fazer isso fica bem, bem diferente, né? De virar e tal. Então, deem joinha pra divulgar o vídeo. Deem favorito também, pra ajudar ainda mais na divulgação. E se caso ainda não forem inscritos no canal e curtiram este vídeo e querem ver mais vídeos do gênero, se inscrevam aí no canal, não custa nada. E puta que pariu, bati aqui de novo, vai se fuder. Então é isso daí, valeu, falou, até mais, um grande abraço e fui!